contenta de poder entrar durante a partida e poder ajudar a minha esquadra. Mas se a esquadra não joga 100%, é difícil contra esta equipe. E penso que mancato um pouco mais de vontade durante toda a partida, de crede um pouco più que possamos vencer. Mas adesso é pensar em italiano e allenar no campeonato italiano. E não abbiamo jogo fácil, cabeça erguida adesso e allenar cada giorno perché possiamo crescere.